futebol no interior, de muito sol, muito gol. A seleção de Pesqueira, Caruaru enfrentou um azabumba, animava um frevo na locução Cordovil. E a alegria na cara da massa, quando no campo aplaudiu arroz, tinguinho e tubano. Doutor dos chefes, o pai, nhanhim, pranhinho, leré e buiú. Nhanhim, pranhinho, leré e buiú. Olá, você que se liga aqui no Pesqueira Esportes. Estamos começando a edição desta terça-feira, dia 25 de junho de 2024, no oferecimento de Universo da Festa, Vereador Professor Vavá, Campos Supermercados, Casa da Feijoada e a página Pesqueira Ordinário. Vamos aos destaques do programa de hoje. Como é que foi a Corrida da Fogueira no último domingo? Teve até polêmica em questão de premiação, viu? A gente vai explicar aqui direitinho. Também vamos trazer como foram os resultados lá da Pitanga. Nesse fim de semana está de volta o Campeonato do Seminário, a Taça Zé Toninho e também o Campeonato de Baixa Grande. Tem também o nosso... a série dos grandes times do nosso futebol. Hoje nós vamos trazer o Centenário em 1982, a Seleção de Master em 1990, o Frasqueirão em 1999 e o Pesqueira Futebol Clube em 2013. Sport perdeu com gol contra bizarro ontem um jogo na Arena de Pernambuco para o Novo Horizontino. O Náutico conseguiu um empate fora de casa, mas poderia ter sido melhor. Vamos também falar da seleção brasileira que decepcionou e ficou no 0-0 contra a Costa Rica. Tem tudo sobre a Copa América, Eurocopa, brasileiros da Série A, Série B, Série C, feminino da Série A1, Série A2, Série A3. Tem o voleibol Brasil com fim de semana de derrotas, tanto no masculino como no feminino. Tem também o basquete da Liga Brasileira Feminina. Tem também o placar do fim de semana, a agenda do dia e muito mais. Mas antes eu quero pedir a você que ainda não é inscrito no canal aqui no YouTube que se inscreva. Basta clicar no botão com o nome inscreva-se aqui se você tiver, lógico, no YouTube. Se tiver no Facebook, basta me seguir. Faça o convite para ser meu amigo também lá no Facebook. Nas duas plataformas, deixe o seu like. Eu sou Gênio Araújo, repórter esportivo, e criei esse programa para deixar você bem informado do que acontece de esportes em Pesqueira e região. Vamos a um rápido intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta. Chegou em Pesqueira, diretamente de Caruaru, a Casa da Feijoada. Além do típico prato brasileiro, temos também outras opções para o seu café da manhã, almoço e janta, como a famosa rapada com cuscuz, macaxeira, arrumadinho de vários sabores e muito mais. Atendemos delivery pelo zap 87991295709. Estamos localizados na Rua da UPA, no bairro do Prado. Venha almoçar e se divertir com a gente. Organização Fábio e Alex Brito. Vereador Professor Vavá, um mandato voltado ao povo de Pesqueira. Muito atuante, justifica os quase 800 votos da última eleição, sempre defendendo os interesses da população na Casa Anísio Galvão. Parabéns, vereador Professor Vavá, por honrar o mandato ao qual foi confiado. Campos Supermercados, agora em um novo endereço para melhor lhe servir. Mais espaçoso e com mais variedades de produtos. E ainda mantendo os melhores preços e atendimentos da cidade. Temos adega, padaria, hortifruti, produtos de limpeza, açougue, alimentos em geral e muito mais. O Campos Supermercados fica na Rua Barão de Vila Bela, no antigo prédio do Todo Dia. Organização Zé Maria Campos e Família. No Universo da Festa tem tudo para a sua festinha bombar. Desde os acessórios até os presentes e mais uma variedade de produtos para todas as comemorações do ano. Estamos localizados na Praça Dom José Lopes, ao lado da Catedral de Santa Águeda. Acesse o nosso Instagram e compre online através do nosso WhatsApp 87992019105. Universo da Festa, a sua festa começa aqui. Estamos de volta com o Pesqueira Esportes desta terça-feira, no oferecimento de Universo da Festa. Vereador Professor Vavá, o Campos Supermercados em novo endereço, agora muito maior para você. Casa da Feijoada com promoções
De segunda a sexta, na compra de 2 feijoadas separadas, você ganha um refrigerante de 1 litro inteiramente grátis. Tem também o PF no valor de R$15 de segunda a sexta-feira. E a página Pesqueira Ordinário, onde você encontra a melhor resenha da cidade. Tem um Bartô lá, viu, que levou até uma queda, meu amigo Bartô, cantando, se empolgou demais. Calma, Bartô, você encontra tudo isso lá no Pesqueira Ordinário. Bom, vamos começar o programa de hoje falando da Corrida da Fogueira, onde aconteceu nesse fim de semana. O Renato lá de Mutuca foi o grande vencedor, mas houve uma polêmicazinha. Mas quem vai dizer o seu ponto de vista do que achou da corrida é o atleta PCD, o Alex Alves. Fala aí, moral! A corrida foi boa, a corrida da fogueira, estava bem organizado, não tinha nada o que reclamar, a premiação foi certa, só teve alguns contratempos assim na largada, alguns contratempos da premiação, mas deu tudo certo. A corrida eu fiquei em 7º lugar, PCD. Aí ficou Matheus, que é daqui de Pesqueira, que é PCD, ficou em 5º. Aí Robson, que é de Pesqueira também, que é PCD, ficou em 6º. Eu fiquei em 7º. Marcelo ficou em 8º, que é PCD também. Aí tem outro menino lá, que eu não tô lembrado do nome dele, ele ficou em 9º. Raí, que é PCD também, ficou em 10º. Aí tem Riquelme, ganhou no geral local. Aí tem Vinícius, que ficou em 2º no geral local. E outro menino que eu não tô lembrado o nome dele, ficou em 3º local. Aí tem Cássia, Patrícia, que é de Pesqueira, que elas são PCD feminino. Um ficou em 1º e a outra ficou em 3º. A que ficou em 2º é de Brejo da Mata de Deus, que é PCD também. Aí tem Renato, ficou em 1º no geral. Aí também tem a premiação de criança, que é de criança. Aí você pergunta a André, que ele sabe a premiação lá, que é da turma dele, do grupo. Aí você pergunta aí que ele sabe. Obrigado, Alex. Aí um ponto de vista, mas houve sim reclamação, principalmente em questão da premiação. E também houve um problema lá com o Renato, né, que ele quase desistia da corrida no final, foi convencido por amigos a terminar a prova, já que ele vinha na frente, vinha bem disparado na frente, só que ele acabou se equivocando com o batedor. O batedor parou e ele achou que também deveria parar ali, só que ainda faltava alguns momentos para a chegada. E aí o segundo colocado, né, que tinha ultrapassado, chamou e deixou ele passar para vencer a corrida. Ele que é um atleta de outra cidade, não foi divulgado o nome dele, mas aconteceu a situação. Duas coisas que ficaram na bronca: a falta do chip. Hoje a tecnologia ela é fundamental e esse ano não teve o chip. E também a premiação. Inclusive eu trouxe um comparativo aqui da premiação deste ano com a premiação de 2 anos atrás. Bom, essa parte azul aí é a premiação de 2024. Essa parte aí mais clara é a premiação em 2022, ou seja, há 2 anos atrás. Veja que este ano a premiação maior foi de R$200 no geral masculino e no geral feminino. E há 2 anos atrás essa premiação era de R$500, tanto para o geral masculino como para o geral feminino. Então ninguém entende por que caiu tanto o preço. Foi apenas 40% desta premiação que teve há 2 anos atrás. E veja aí que o segundo colocado recebia R$350 e somente o terceiro colocado aí na faixa de 22 a 38 anos era que recebia os R$200, que foi o equivalente ao vencedor. Então realmente muita gente reclamou do pouco prêmio na corrida da Corrida da Fogueira. Então a premiação baixíssima este ano, além da falta do chip, ok? Mas vamos torcer para que nos outros anos melhorem a tradicional Corrida da Fogueira. Bom, vamos falar agora de futebol. Vamos trazer o campeonato da Pitanga, os resultados do fim de semana. O Sport Time A perdeu para o Vazinha por 2-0. E o Flamengo dos Caiçaras venceu o Mônaco por 3-2. No próximo domingo, às 8h15,
tem o Atlético da Coab contra o Mônaco. E às 10 horas tem o Vazinha contra o Marrom Glacê. O curioso é que o Marrom Glacê vai jogar também de seminário, viu? Mas são categorias diferentes. No caso da Pitanga, o campeonato é aberto, não tem limite de idade. E no caso do seminário, lá na Taça Zé Toninho, tem o limite de idade. A categoria Master acima de 39 anos. Então, os grupos ficaram assim. No grupo A, o Nacional Júnior lidera com 6 pontos. O Marrom Glacê, o Vazinho e o Botafogo tem 3 pontos. E o Sport Time A, que já jogou 3 partidas, não tem nenhum ponto. Já no grupo B, o Flaboys lidera com 6 pontos em 2 jogos. Colorado tem 1 ponto em 1 jogo. O Canabi tem 1 ponto em 2 jogos. Central City ainda não estreou na competição. E a Chapecoense perdeu a partida que disputou. E no grupo C, o Sport Time B tem 4 pontos. O Atlético da Coab e o Flamengo dos Caiçaras tem 3 pontos, diferença no saldo de gols. O Paulistano tem 1 ponto e o Mônaco, por enquanto, não pontuou, jogou apenas uma partida. A equipe do Mônaco, esse é o campeonato da Pitanga. Falar agora do campeonato do Seminário, que está de volta neste domingo, a Taça Zé Toninho. Às 8h15 da manhã tem Portuguesa e Marrom Glacê. E às 10 horas tem o Juventude de Simbres contra o Barcelona de Pé de Serra. São 2 clássicos, um clássico da Pitanga e o outro encontro da área indígena. Está de volta também o Campeonato de Baixa Grande. Neste domingo, às 8h15 da manhã, tem o Flamengo do Chucuruz contra o Corinthians da Caixa d'Água. E às 10 horas tem os Cangaceiros contra o Ipanema Futebol Clube. E vem aí a primeira edição da Copa Roçadinho de Futebol. R$10.000 em premiações, mais troféus e medalhas. Local do sítio Roçadinho, início da competição marcado para o dia 4 de agosto. Valor das inscrições, R$600. O campeão vai ser premiado com R$5.000, o vice-campeão R$3.000 e o terceiro colocado R$2.000, além de premiação individual para o melhor goleiro, artilheiro da competição. A organização do campeonato é do jogador Rogério Oliveira, também do Pilela Silva, Leandro Coxinha e o Júnior Tavares. E você pode participar do nosso programa aqui. Mande sua arte para este número que está aparecendo no vídeo, 87991031946, e ajude o nosso Pesqueira Esportes a ter mais conteúdo regional. Bom, vamos chamar agora a série dos grandes times do nosso futebol. Hoje nós vamos ter a equipe do Centenário em 1982, a Seleção de Master em 1990, o Frasqueirão em 1999 no lendário campo do SESI e o Pesqueira Futebol Clube em 2013. Daqui a pouco eu volto com muito mais informações. E vamos chegando com mais um capítulo da história dos nossos grandes times, começando com o Centenário em 1982. Em pé, Gilson, Geraldo, Carlinhos, Elmo, Geraldinho, Mago e Washington. Agachados, Erasmo, Marquinhos, Genari, Jânio Lima, Fernando Profeta e Roberto. Agora vamos com a Seleção de Master de Pesqueira em 1992. Em pé, Ricardo Jatobá, Geraldinho, Valmir, Concha, Genildo, Bisneco, Bosco, Mirão, Sandro, Gilmar Veloso e Val. Agachados, Carlinhos, Ubiratã, Elias, Quino, Artuzinho, Neguinho, Zé Alves, Pé de Galo, Jânio e Zezinho. Além das crianças aí, Flávio Costa, Eric, Everton e Elton. Agora vamos com o Frasqueirão em 1999, lá no campo do SESI. Em pé, Valmir, Pim, Baba, Gera, Tó, Gel e Tonho Cocada. Agachados, Gevaldo, Vinha, Zé Arlindo, Wellington, Pelé e Albani. Para finalizar, vamos com o Pesqueira Futebol Clube em 2013. Um jogaço, vitória 4-3 em cima do Porto no Lacerdão. Em pé, Carito, Arthur, Liconco, Alex Xavier, Balotelli, David e Severino. Agachados, Nem, Jânio, Ailton, Gustavo, Deizinho e Rafinha. Está fechado mais um capítulo da história dos nossos grandes times. Estamos de volta com o Pesqueira Esportes desta terça-feira, no oferecimento de Universo da Festa, Vereador Professor Babá, Campo e Supermercados, Casa da Feijoada e a página Pesqueira Ordinário. Bom, vamos falar agora de Campeonato Brasileiro da Série B. Deixa eu trazer aqui a arte. Os resultados da 12ª rodada. O CRB venceu o Guarani por 1-0.
O Operário de Ponta Grossa perdeu em casa para o Botafogo de Ribeirão Preto por 1-0. Ituano e Brusque ficaram no empate em 1-1. A Chapecoense perdeu em casa 2-1 para o Paysandu. Muitos resultados dos times da casa perdendo, né? O Vila Nova venceu o Goiás por 1-0 e o Sport foi outro que foi derrotado em casa para o Novo Horizontino, outro por 2-1 com um gol bizarro de gol contra logo no início da partida, que a gente vai ver daqui a pouquinho os melhores momentos do jogo. Hoje, às 19 horas, tem Mirassol e Santos, América Mineiro e Avaí. Às 21 horas tem Ponte Preta e Ceará. E às 21h30 tem Amazonas e Coritiba. Você acompanha também os jogos da 13ª rodada. Por enquanto, o América Mineiro que joga hoje lidera com 21 pontos. O Avaí que também joga hoje também tem 21. O Operário que já jogou tem 21 pontos em 12 jogos. E o Vila Nova fecha o G4 com 20 pontos. O Sport perdeu uma posição, saiu do G4. Agora é o quinto colocado com 19 e pode perder mais vagas hoje, né? Já que o Santos joga hoje, então o Santos pode ultrapassar o Sport e também o Coritiba, que ainda falta jogar, tá com um jogo a menos. A equipe do Coritiba pode, essas duas equipes, passar o Sport. E vamos agora aos melhores momentos do jogo Sport 1, Novo Horizontino 2, com a narração da Rádio Jornal Alexandre Costa e também da TV Jornal As Imagens. Daqui a pouco eu volto com muito mais informações. Começa o jogo! Alexandre Costa. Gol contra do Sport. Gol contra do Sport. Mas que jogada maluca! O goleiro não estava no gol e foi uma tapa na bola direto pro gol. Um gol contra dado pro Novo Horizontino. Que negócio doido foi esse? Gustavo Coutinho tentou chegar na boca do gol, bateu na grande área, agarra o goleiro Jordi. Bola aberta, caindo na entrada da grande área, toca de cabeça, vai embora pro alto, pra fora, é bom lembrar. Levantamento de bola pra boca do gol, agarra o goleiro Jordi. Linda bola na grande área, vai fazer, espalmou, Kaique França, voltou na pequena área, tentou arremate, passa na rede pelo lado de fora. A bola pra entrada na pequena área, toque de cabeça, Jordi. Ela ficou de graça. Agarra o goleiro pra grande área, pra quem fazer o levantamento de bola cruzando, rasteira de graça. Agarra o goleiro Jordi, agradece para a Vilhena, levantamento de bola para a grande área, Jordi agradece. Plantou na entrada da grande área para Barleta, agarra o goleiro Jordi. De bola para a grande área, furou a defesa, voltou, linda bola, Lucas Lima preparou na direita, boa pancada do Rosales pro alto, para fora. Rodrigo Soares levanta a bola para a entrada da grande área, foi desviada da cabeça, já parou o árbitro. Já parou tá dando por ali. Pênalti, viu? A sinalização dele é de pênalti. Pênalti. Vem para Fabrício, vai para cobrança, no cantinho, é gol do Novo Horizontino. Gol de pênalti, o Alisson Cassiano foi contra. E tentou agora através do... Não há mais tempo para nada. Apita o árbitro, fim de papo no primeiro tempo. Olha a encarada. A bola tá rolando na etapa complementar do jogo. Entrada na grande área, vem pro arremate de longe, agarra o goleiro. Tá na grande área, Coutinho tabelou pra Zé Roberto, para Coutinho na boca do gol, vai fazer. Afasta, Jordi, salva do pé do Coutinho. Vini Faria, põe na direita, vai pintar o levantamento, encarou a marcação pra lá e pra cá, chuta a bola pro meio, vem caindo aqui pra linha, lateral do gramado, arremate de longe. Passa na mão do Jordi pra fora, direita fechadinha, a bola foi desviada, foi embora pra última linha, entrada na pequena área, tentou de cabeça, escorou a bola pro gol, agarra o goleiro, esse Daniel de pênalti, olha o Novo Horizontino, agarra, olha outro do Náutico, bola perigosa, colocada aqui pela esquerda, lá vem Gustavo Maia, lado esquerdo, imediações do coração da área, recuou, tentou para o... É da gente, pode confiar. Fabrício Domingues bateu na bola travada, faz. Rodrigo Soares voltou pro Sport de longe para longe. Parou para bater, entrada na grande área, rolou na direita, boa bola, agora para Barleta, levantou, fechou. Não, olha o time do Novo Horizontino, boa bola, vai fazer, Rodolfo bate em cima da marcação. Fazer um chute a queima-roupa e o Náutico empata tudo no Aníbal Toledo, 1-1. Esse foi o 13º gol do Náutico e o 7º de Paulo Sérgio na Série C do Brasileiro. Olha o Náutico de novo, bola cruzada na área e a zaga chega. Teve bola desviada ou ele marcou o quê? Ele tá marcando impedimento, viu? Vai ser expulso aqui, viu, gente? Vai ser expulso o jogador
Tá expulso o jogador do Novo Horizontino. E olha, o juiz é fraco e quase que ele se equivocava. O jogador do Novo Horizontino demorou 1 hora para bater o lateral. Não bateu o lateral, ficou fazendo cera, já tinha cartão. E na hora de bater o lateral ele deu a bola para outro jogador. Aí o juiz veio, ia dar cartão para o outro jogador do Novo Horizontino. E o time todo do Sport reclamou. Não, quem fez a cera foi o que já tinha cartão. Sport no ataque, bola na pequena área! Gol! Titi de longe, passa! O Jordi agarrou, desfaz a trama, está jogando. A bola viajou pro gol do Novo Horizontino. Não valeu. Valeu não, João. Valeu não. Bola para a pequena área, Jordi. Agradece, abandona a pequena área, escapou dele. Passa o tiro para fora. Novo Horizontino, falta está marcada. Pode ser até vermelho, viu? Ou ficava correndo risco de tomar um gol. Tomou amarelo. E vai ser expulso. Vai ser expulso, porque ele está com o amarelo na mão. A bola foi desviada, ainda caindo na entrada da grande área. Dieguinho escorou de cabeça, a bola viajou, Jordi. Colocando a bola para Riquelme aqui na ponta esquerda, acabou. Apita o árbitro, fim de papo na arena. Valeu aí ao pessoal da TV e da Rádio Jornal pelas imagens e também pela narração. Duas coisas foi fundamental ontem no jogo do Sport. Primeiro, o bizarro gol aí contra do Alisson Cassiano e também a péssima arbitragem que acabou marcando um pênalti inexistente para a equipe do Novo Horizontino no primeiro tempo. Embora eu não achei falta naquele gol anulado aí do terceiro gol que a gente viu também, que seria o terceiro gol da equipe do Novo Horizontino. Eu acho que o Chico não subiu e aí acabou ficando embaixo. Não achei um lance faltoso. Vamos chegar com a ficha técnica do jogo. Sport 1, Novo Horizontino 2, pela 12ª rodada do Brasileiro da Série B. Os gols foram de Alisson Cassiano contra, logo a 12 segundos de jogo. Nenhum jogador do Novo Horizontino tinha tocado na bola ainda. Fabrício Daniel de pênalti aos 37 do primeiro tempo ainda, e Fabrício Domingues descontou para o Sport aos 32 do segundo tempo. O Sport formou de Kaique França, Roberto Rosales, depois Vini Farias, Alisson Cassiano, depois Dieguinho, Chico e Fabrício Domingues, Felipe, Pedro Vilhena, depois Titi Ortiz, Barleta e Lucas Lima, Zé Roberto e Gustavo Coutinho, depois Riquelme e o técnico Mariano Souza. Novo Horizontino formou de Jordi, Luizão, Patrick, Renato Palme, Rodrigo Soares, depois Dantas e Heverson, Marlon, Giovanni, Paulo Vitor, depois Rafael Donato, Eduardo, depois Rodolfo e Fabrício Daniel, depois Neto Pessoa, técnico Eduardo Batista. Arbitragem muito ruim, realmente perdidíssimo, do Angleison Marcos Vieira Monteiro, que é de Rondônia, foi assistido por Ana Casey Gomes de Sá, que é do Amazonas, e Adenilson de Souza Barros, também de Rondônia. O VAR foi de Elton Nunes, de Santa Catarina, que poderia ter chamado o árbitro, né, na hora do pênalti, mas não o chamou. Expulsões de Luizão, do Novo Horizontino, e Chico, da equipe do Sport. O público foi de 12.438 espectadores para uma renda de R$ 170.945. Mudar de assunto agora, falar da Série C. Resultados da 10ª rodada. Tombense 3, Floresta 0, Londrina 1, Botafogo da Paraíba também 1, São José do Rio Grande do Sul 0, Ipiranga também do Rio Grande do Sul 1, Volta Redonda 1, Caxias 0, São Bernardo 1, Figueirense 2, ABC 3, Remo 1, Aparecidense 2, Náutico também 2. Amanhã ainda tem Sampaio Correia, Atlético Clube, Ferroviário do Ceará e Ferroviária de Araraquara. E na quinta-feira tem Confiança e CSA. Volta Redonda lidera com 22 pontos, Atlético Clube e Botafogo da Paraíba tem 21, São Bernardo tem 18, Figueirense e Ferroviário tem 17 pontos, Londrina tem 16 pontos e Ipiranga tem 15 pontos. Na zona de rebaixamento tem o Caxias e o Sampaio Correia com 6 pontos, CSA com 5, São José do Rio Grande do Sul com 4 pontos, o Náutico é o 14º colocado com 9 pontos, 3 pontos à frente da zona de rebaixamento e 6 pontos atrás do G8. Vamos agora com os melhores momentos do jogo. Aparecidense 2, Náutico 2, as imagens é do canal Nosso Futebol. Bora! Na cor da Autoriza Ivan da Silva Guimarães. Bola rolando no Aníbal Batista de Toledo. No primeiro tempo, sobrou do outro lado Renato Alves. Pedro Henrique! Excelente chegada do Timba. Vamos ver a cobrança do arremesso lateral. Daqui a pouquinho vou trazer um correio do amor aqui que eu recebi
do nosso YouTube, hein? Olha a bola pra dentro da área, o Timba tira a batida! E o Souza levanta a cabeça, trabalha esse passe lá na frente. E que chegada agora do Timba. Pelo lado esquerdo, Gustavo Maia rolou pro meio da área, batida! Pedro Henrique! Velocidade do Júlio César. Parou no meio do caminho. A tentativa agora é do Rubens. De fora da área, pancada! Ela vai por cima do gol do Maticoli. A sobra ficando nos pés do Rodrigues. Ele vai alçar na área mais uma vez. Olha o toque do Maurício. Quem aparece tentou a bike! Mas tira a defesa do Náutico. Sobra do Guilherme Nunes. Abre mais uma vez com o Rodrigues. Ele chega no bico da grande área, tenta o cruzamento. Buscou o domínio, Marco Carvalho. Ela carimba no peito do número 9, Rubens. Tentativa pro gol. Tá lá dentro! É acionado, faz a abertura, chega por ali o Diego Matos, cruzamento para a área, dominou o Andrei, pode bater, preferiu rolar para dentro da área, batida! É do Timba! Gol! É dele! Paulo Sérgio, ele tem faro de gol, ele é artilheiro. Se cair nos pés do Paulo Sérgio, já sabem, é um abraço. Vamos esperar vir para essa cobrança. Mais uma tentativa alvirrubra, bola no segundo poste de cabeça, tirou o Guilherme Nunes. E o arremesso lateral já cobrado, Luan. Pintou cruzamento, teve desvio, bola viva dentro da área, tem o toque de cabeça, Lucas! A galera do Anônimos NFE também tá aqui, olha a bola para dentro da área, o toque, Lucas! No cantinho com a mão esquerda para fazer a defesa. A Cidinha tenta. Estão autorizados. Olha o Renato Alves, perna direita, teve desvio, tá lá dentro! Gol! É do Timbu! É do Náutico! Renato Alves! Mais uma vez acionando na direita o Luan Salles. Ele levanta a cabeça, pintou cruzamento, colocou na área o toque. Lucas! Luan de calcanhar ajeitou. Melhor para saída, sentiu o Andrei. Traz por dentro. Vai tentar essa inversão. Olha a bola do outro lado. Juninho domina, coloca no chão. Vamos ver quem passa. Colocou na frente para o Igor Torres. Cruzamento do Fernandes. Olha o toque! Gol! É dele! Rubens! Aí o Matheus Chaves tentou, sobrou pro Juninho. De canhota ele abre. E bola aprofundou pro Rodrigues, posição legal, cruzamento pra área, teve desvio! Que é isso, hein? Vamos ver essa inversão. Rodrigues tem um ótimo domínio de bola, Rodrigues. Traz pra perna direita, levantou pra dentro da área, Luiz Paulo de cabeça corta. A sobra é do Luan. Mais um cruzamento, tem desvio de cabeça! Trouxe para a perna direita, faz a abertura. Pelo lado direito a oportunidade com o Igor Torres. Tem o Luan próximo dele. Já passou o Luan, Igor Torres, perna esquerda, batida! Lucas! Defesaça do Lucas!
Falar agora da Copa América. No sábado, Equador 1, Venezuela 2, México 1, Jamaica 0. No domingo, Estados Unidos 2, Bolívia 0 e Uruguai 3, Panamá 1. Já ontem, a Colômbia venceu o Paraguai por 2-1 e o Brasil ficou apenas no empate em 0-0 com a Costa Rica. Brasil que teve bola na trave, teve gol anulado do Marquinhos por impedimento. Hoje tem 2 jogos pelo Grupo A, segunda rodada já começando. Às 19 horas tem Peru e Canadá, Chile e Argentina. A gente não tem imagens do jogo, mas tem a ficha técnica aqui de Brasil 0, Costa Rica 0. O jogo foi no estádio SoFi Stadium, em Los Angeles. Brasil formou de Alisson, Danilo, Éder Militão, Marquinhos e Guilherme Arana, Bruno Guimarães, João Gomes, depois Martinelli e Lucas Paquetá, Rafinha, depois Hendrick, Rodrigo e Vinícius Júnior, depois Savinho, técnico Dorival Júnior. Já a Costa Rica formou de Patrick Sequeira, Mitchell, Juan Vargas e Calvo, Queiroz, Brenes, depois Bran, Galo e Lacister, depois Mora, Aguilera, depois Taylor, Zamora, depois Campbell e o Gaudi, depois Madrigal, o técnico Gustavo Alfaro. A arbitragem foi do México, César Ramos no apito, Alberto Murim e Marco Bisgueira nas bandeiras, Guilherme Pacheco foi o árbitro de vídeo, ele também do México, e o público lá em Los Angeles foi de 67.158 espectadores. Falar agora da Euro. Ontem a Albânia 0, Espanha 1 e a Croácia deixou a Itália empatada no finalzinho 1-1 e dificilmente vai classificar agora a Croácia, já que ela dificilmente vai pegar uma das vagas de melhor terceiro com 2 pontos. Já tem a Hungria que tem 3 pontos ali, no grupo E também todo mundo com 3 pontos, a Áustria também no grupo D todo mundo com 3 pontos, então ela só poderia pegar essas vagas aí do grupo C, que joga hoje, e também do grupo F. Muito difícil da Croácia se classificar. No grupo A, a Alemanha se classificou em primeiro com 7 pontos, a Suíça classificou em segundo com 5 e a Hungria está ali de stand-by esperando ser um dos melhores terceiros. No grupo B classificaram Espanha com 9 pontos, Itália com 4 e a Croácia está ali com 2 pontos esperando um milagre. No grupo C, que joga hoje, tem Inglaterra com 4 pontos, Dinamarca 2, Eslovênia 2, Sérvia 1. É às 16 horas os jogos desse grupo. Dinamarca e Sérvia, Inglaterra e Eslovênia. E às 13 horas, daqui a pouquinho, tem o grupo D, Holanda, França e Polônia, Holanda e Áustria, jogos a 1 hora da tarde. A Holanda e França têm 4 pontos, só depende de si para se classificarem. A Áustria está ali em terceiro com 3 e a Polônia com chances mínimas não tem nenhum ponto. Amanhã tem definições do grupo E e também do grupo F. Falar agora do Campeonato Brasileiro da Série A. Resultados da 11ª rodada. Criciúma 2, Botafogo 1, Grêmio 0, Internacional 1, Cuiabá 0, Atlético Goianiense também 0, Vasco 4, São Paulo 1, Bahia 4, Cruzeiro 1, Fluminense 0, Flamengo 1, Atlético Paranaense 1, Corinthians também 1, Atlético Mineiro 1, Fortaleza também 1, Palmeiras 3, Juventude 1 e RB Bragantino 2, Vitória 1. Amanhã tem o início da 12ª rodada. 2 técnicos sobraram nesse fim de semana, né? O Cuca pediu demissão lá do Atlético Paranaense e o Fernando Diniz foi demitido no Fluminense. Falar agora do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. 8ª rodada, jogo atrasado, Internacional 1, São Paulo 2 e pela 9ª rodada, Santos 2, Grêmio 0. O Santos ficou ali em 13º, ainda na zona de rebaixamento, mas se aproximou do Internacional, que perdeu o seu jogo. 13 pontos do Internacional, o Santos tem 10 pontos. O São Paulo assumiu a 3ª colocação com 26 pontos e o Grêmio está ali em 9º, não chegou ao G8 com 17 pontos. Campeonato Brasileiro Feminino da Série A2, última rodada da primeira fase. Pelo grupo A, Bahia 1, São José 2, Misto 9, Doce Mel 0, Atlético Paranaense 1, Taubaté 0 e Minas Brasília 2, Juventude 0. Estão classificados desse grupo Bahia com 16 pontos, Juventude e Atlético Paranaense com 12 e o Misto com 11 pontos. Já no grupo B, JC do Amazonas 0, 3B Sport 1, Remo 7, Recanto 0, Fortaleza 4, DA de Alagoas 3, Sport 5, VF 4 da Paraíba 0. Classificaram nesse grupo 3B Sport com 19 pontos, o Sport com 15 pontos, Fortaleza com 12 e JC do Amazonas com 12 pontos. Caíram para a Série A3 o Doce Mel, o DA de Alagoas, VF 4 da Paraíba e o Recanto do Amazonas. E ficaram assim os cruzamentos das quartas de final. JC do Amazonas e Bahia, Atlético Paranaense e Sport, e do outro lado, Misto do Mato Grosso e 3B Sport, Fortaleza e Juventude. O confronto das quartas de final vale acesso à Série A1 do Campeonato Brasileiro. Sport tentando voltar à elite do futebol brasileiro feminino.
Falar agora da Série A3. O Vasco ontem goleou o Coritiba no jogo de ida das quartas de final por 5-1, jogando em São Januário. Falar agora de voleibol. Fim de semana só de derrotas, viu? Na semifinal do sábado, num jogaço, o Brasil perdeu para o Japão por 3-7-2. Parciais de 24-26, 25-20, 21-25, 25-22 e 12-15. Foi um jogaço esse jogo do sábado. E aí, na disputa do terceiro lugar, o Brasil perdeu para a Polônia, também por 3-7-2, 21-25, 28-26, 21-25, 25-19 e 9-15, acabou ficando sem pódio. Brasil, que chegou na semifinal invicto, 13 jogos, 13 vitórias, acabou perdendo as duas partidas de semifinal e também decisão do quarto lugar. E o masculino também foi derrotado pela França por 3-7-2 na última partida da primeira fase. Foi parciais de 23-25, 25-29-27, 25-13, 19-25 e 16-18, mas mesmo assim o Brasil está classificado para a próxima fase. O Brasil vai jogar contra a Polônia na quinta-feira às 15 horas, ou seja, 3 horas da tarde. Ao meio-dia jogam Japão e Canadá, jogos únicos das quartas de final. E na sexta-feira tem França e Itália ao meio-dia e Eslovênia e Argentina às 15 horas. No sábado acontecem as semifinais e no domingo tem a disputa de terceiro lugar e a grande final. Falar agora de basquete feminino, deu Unimed Campinas, fora de casa, venceu o Santo André por 69-57 e está na semifinal. As semifinais ficaram assim, na quinta-feira vão disputar Sampaio Corrêa contra o Unimed Campinas e o Ituano contra o Basquete SESI Araraquara. São essas as semifinais. Tem um maranhense e 3 paulistas nas semifinais da Liga de Basquete Feminino. Chegando agora com o placar da rodada pelo Campeonato Brasileiro da Série D, os jogos de sábado: Iporá 0, Anápolis 2, Santo André 1, Inter de Limeira 0, Manauara 0, Manaus também 0, Nova Iguaçu 1, Itabuna 0, São José 0, Água Santa também 0, Pouso Alegre 0, Maringá 1, Novo Hamburgo 0, Cianorte 1, União Rondonópolis 1, Brasiliense também 1, Águia de Marabá 2, Motoclube 0, Ipatinga 0, Serra 4, São Raimundo de Roraima 1 e Humaitá 0, Portuguesa do Rio 3, Audax também do Rio 0, Rio Branco do Acre 1, Trem 2. Pelo Campeonato Carioca da Série A2, Duque de Caxias 1, América do Rio 0, Serrano 1, Maricá também 1 e Araruama 1, Resende também 1. Pelo Campeonato Mineiro Módulo 2, Democrata de Sete Lagoas 0, Valério Doce 1, Nacional de Muriaé 3, Aimorés 1, Betim 2, Tupi 0, Boa Esporte 0, URT 2, Caldense 1, Norte 0 e Mamoré 3, Varginha 2. Pelo Paranaense da segunda divisão, Nacional 0, Rio Branco também 0, Laranja Mecânica 2, Iguaçu 0. Pelo Catarinense da Série B, Guarani de Palhoça 0, Metropolitano também 0, Camboriú 0, Tubarão 1. Agora vamos para os jogos do domingo. Pela Série AD, pela Série D, Real Brasília 2, Misto do Mato Grosso também 2, Avenida 2, Brasil de Pelotas 0, Tocantinópolis 0, River do Piauí 3, Craque 4, Capital do Tocantins 1, FC Cascavel 1, Concórdia 0, Estilo Luz 0, Barra de Santa Catarina 1, Porto Velho 6, Princesa Solimões 1 e Costa Rica do Mato Grosso do Sul 3, Patrocinense 0. Pelo Campeonato Carioca da Série A2, Cabo Friense 1, Olaria 2, Petrópolis 1, Americano também 1. Pelo Campeonato Paranaense da segunda divisão, Patriotas 3, Paranavaí 0, Foz do Iguaçu 2, Apucarana 0. Pelo Catarinense da Série B, Blumenau 1, Santa Catarina também 1, Atlético 2 e Juventus 1. Agora vamos para os jogos de ontem. Pelo Campeonato Catarinense da Série B, Carlos Rendon 0, Caravarro também 0. E pela Copa Paulista, Botafogo de Ribeirão Preto 0, Monte Azul 2. A agenda do dia tem um jogo hoje da Série D. Às 19 horas tem Real Noroeste e Democrata de Sete Lagoas. E nós estamos chegando ao fim do programa de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixem o seu like. Quero agradecer mais uma vez aos nossos amigos aqui: Eduardo do Universo da Festa, Vereador Professor Babá, Zé Maria Campos do Campos Supermercados, meus amigos Fábio e Alex Brito da Casa da Feijoada e o pessoal da página Pesqueira Ordinário. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até amanhã. Domingo de futebol no interior, de muito sol, muito gol. A seleção de Pesqueira, Caruaru enfrentou um azabumba, animava um frevo na locução Cordovil.
e a alegria na cara da massa. Quando no campo aplaudiu arroz, tinguinho e tubano, doutor dos chefes, o pai, nhanho, ranho, leré e buiú.